E aí, minha gente, começou, hein? Começou nossa live. Momentos de tensão, momentos de novidade. Vamos se chegando, vamos se achegando, que a coisa é boa. Hoje é dia de tumulto, hoje é dia de confusão, de porradaria, de quebra-quebra, porque hoje é dia de política. Vamos falar de política aqui. E eu tô aqui, ó, devastado, exaurido, porque fiz exercício, corri. Tadá! Vamos falar sobre isso? Depois que foi permitido aos cariocas voltar às ruas, eu voltei a correr. E aí vazou um vídeo meu correndo sem máscara. Qual a lição que aprendi disso? Ande sempre com duas máscaras, uma no rosto e uma no bolso. Eu corro de máscara, mas a máscara cai. Minha máscara caiu, eu tava sem máscara. E não tinha reposição, não parei no meio da minha corrida, segui correndo e o moço me filmou. Aí ele ainda falou: ah, tá, ficar bravo. Não, eu fiquei feliz da vida. Ainda bem que a sociedade nos cobra, ainda bem que as pessoas estão atentas a isso. Precisamos sempre usar máscara, mas eu já aprendi. Hoje eu fui com duas máscaras, por acaso não caiu, eu tive uma no bolso bonitinha, fico com uma no rosto e uma no bolso. Para se cair, eu saco a outra máscara, boto na carota. E saio correndo. Inclusive, tenho tirado fotos. As pessoas reconhecem de máscara. Achei isso muito louco. As pessoas com máscara reconhecem. Tirei fotos de máscara e afins. Enfim, tudo para dizer que estava correndo até o Dr. Bactéria me dar um esporro. Parei de correr e fiquei em casa fazendo exercício. Quando tudo foi liberado, voltei a correr. Essa semana agora voltei a correr. Semana passada e a semana com a mascarinha no rosto. Mas quando a máscara cai, eu não vou pegar a máscara do chão e botar na boca. Eu já tinha até contado no papo de segunda uma história da moça que me deu um esporro da janela. Eu tava sem máscara na rua e ela falou: cadê a máscara? Eu falei: caiu. Ela: bota a máscara. Eu falei: vai cair. Ela: bota a máscara. Eu falei: tá certo, senhora. A senhora tá certa. Então as pessoas estão certas. Não pode correr sem máscara, não pode andar sem máscara. E para evitar qualquer coisa, se por acaso a sua máscara cai, rasga, arrebenta o negócio, a minha aqui arrebentou, tava ainda me cutucando a orelha. Ande com outra no bolso, foi o que eu fiz. Então, lição aprendida, minha gente. E aí voltei a correr. Meus 17. O pessoal falou: mas você perdeu 17 quilos, é tudo uma grande mentira. Não, não, eu corri. Em janeiro, fevereiro eu tava correndo. Março eu ainda tava correndo, fazendo exercício. E abril também, ainda contigo, fazia em casa e corria. E aí comecei a ficar só em casa, fazendo só em casa. E quando voltou a abrir, eu voltei a correr. E tô correndo, hoje corri. Fui correr 7K, 7Km no caso. Bem, foi bem. Gostei, suei. Tirei os comentários agora para as pessoas não ficarem nervosas, mas eu já vou emendar, porque o que acontece? Dia de live política, eu converso com político. E hoje vou conversar com o Boulos. Essa é uma semana esquerdopata. Conversei com o Alexandre Padilha na segunda-feira. Ontem, no meio da confusão, que eu esqueci. Menina, eu combinei com o Lulu Santos ontem. Tá lá no Twitter que a gente combinou. Só que ele falou assim: vai ser um ótimo esquenta pra minha live dia 12, porque dia 12 tem live do Lulu Santos, Dia dos Namorados. E eu, por algum motivo louco, marquei na minha cabeça: Lulu Santos dia 12. Falei, inclusive, com a Nathalie, produtora disso aqui. Falei: Nathalie, sexta-feira Lulu confirmado. Estou divulgando o Lulu há 2 semanas que eu falo: sexta-feira vai ser Lulu e Projota, Lulu e Projota. Estou ontem conversando com a Letícia Colli, Lulu Santos aparece aqui, oi eu. Falei: Lulu, é sexta-feira, Lulu, ele não é hoje, olha aqui. Mandou mensagem: menina, gelei. Falei: decepcionei Lulu Santos. Mandei mensagem desesperado: Lulu, pelo amor de Deus, me perdoa. Ele falou: não, tudo bem, fica pra próxima. Que é pior. A pessoa, quando não briga, dá mais tristeza. Aí eu mandei uma mega mensagem pedindo mil desculpas pro Lulu, pra confusão da minha cabeça. E Lulu já confirmou semana que vem. Tá só agora acertando a data certinha. Pra não ter, pra eu não confundir mais nada. Então semana que vem vai ter Lulu Santos. Glória, pai. Então pronto. Confusões já reorganizadas e justificadas pra vocês. Que mais? Tem mais confusão? Tem mais bate-boca? Muito bem. Então continuem saindo de casa com as máscaras, continuem correndo com máscara e levem duas, leva uma no bolso, que se ela arrebenta você tem a reserva, não corre risco. Foi o que eu corri. Ah, e tem informação nova: fiz o teste de Covid, menina. Fiz o de sangue. Qual foi? Foi esse bracinho aqui, foi que tá meio dolorido. Fiz de sangue e fiz o do cutuco. O do cutuco é curioso.
que te entra no nariz, mas não é narina, não. Entra aqui, ó, naquele meio do caminho aqui, e dá um cutuco nos dois narizes. Vai com um, vai no outro, e ainda vai na garganta e dá uma bisuntada. Fiz, deu negativo pra tudo. Eu fiquei na dúvida, até quero perguntar pra algum médico depois, se porque eu, por um segundo eu torci pra já ter dado, sabe assim? Pra eu ter sido assintomático, passado pra mim bonitinho, não ter feito nada. Mas deu tudo negativo, aí me deu quase uma decepção, mas tudo bem. Tô negativo nos dois. Enfim, tô aqui aos pingos, mas o Boulos não vai se importar. Assim foi, acho que com o Alckmin, entendeu? Eu fiz com ele assim também. Deixa eu ver se o Boulos já tá por aqui. Ah, Edu Colese tá aqui, fez uma exposição virtual muito legal ontem. Minha mãe tá aqui, Rafael Logan tá por aqui. Boulos já está aqui, a Leilane está aqui também, que bom ver você, minha avó está aqui, Paulinho Matias, Júlia Rezende, e quanta gente boa. Boulos, vou te chamar para dentro. Não se incomoda com a minha postura aqui suada, não me se incomoda com isso aqui, ainda bem que a gente está distante, que daí tu não vai receber esses fluidos corporais da corrida. Tudo bem, Boulos? Tudo bom, Porchat, como é que você está, meu caro? Boa noite. Boa noite, boa noite. Deixa eu botar o fone aqui para não ficar o som esquisito. Peraí, deixa eu botar bonitinho aqui. Agora sim. Você está no Rio ou está em São Paulo? Estou em São Paulo, Porchat. Eu moro aqui em São Paulo. Moro em São Paulo, está aí confinadinho em casa? Confinadinho, assim, a maior parte do tempo, com a minha companheira, com as minhas duas filhas. Tenho saído, saí no último domingo para ir para uma manifestação. Tenho saído vez ou outra para uma campanha de solidariedade que os movimentos sociais, o Movimento Sem Teto tem feito para distribuição de alimento, de cesta básica, para a população de rua, mas a maior parte do tempo ficado e trabalhado em casa. Eu tenho ficado em casa também, tenho ido ao mercado farmácia, tenho saído para correr, tomei meu esporro porque saí para correr e a minha mãe... Eu ouvi, eu tava te ouvindo já. Tá vendo? Ia ser ótimo. Eu acho tão bom isso quando a população fica atenta, fica de olho, sabe? Pra saber, opa, que é isso? Fica falando pra usar máscara e tá sem máscara. Tá certo? É isso mesmo. Não pode ser, né? Incoerente. Mas fiquei com receio de ir na manifestação no domingo por conta de aglomeração. Até vi o vídeo do Emicida falando, muita gente falando, não, tem que ir mesmo. Você chegou a ponderar se valia ou não ir na manifestação, amor? Eu ponderei, poxa. Eu acho assim... ninguém queria estar em manifestação nesse momento, convocar manifestação. O que a gente queria era que pudesse estar todo mundo se cuidando em casa, se preservando do vírus. Mas eu acho que o Bolsonaro foi criando uma situação meio insustentável no país, né? Que a gente viu nos domingos anteriores, o domingo virou o fascismo day, né? Aquela coisa, porra, agressão de enfermeira, agressão de jornalista, AI-5, fechar congresso, isso foi sufocando, foi criando um ambiente, e eu acho que teve uma reação legítima, começou com um torcedor organizado, e aí cresceu, e eu fui com convicção, não só por entender a necessidade disso nesse momento, mas porque na manifestação, pelo menos aqui em São Paulo, eu acompanhei o Brasil todo, mas aqui teve um baita cuidado com a questão sanitária. Tinha uma brigada da saúde, da Frente Povo Sem Medo, que estava lá com 100 profissionais voluntários, médicos, enfermeiros, distribuindo álcool gel, orientando o distanciamento, as cooperativas de costureiras aqui da periferia do movimento... Fizeram 4 mil máscaras e distribuíram lá na manifestação. Toda hora tinha um aviso no carro de som, porra, distanciamento, 1,5 metro. O pessoal marcou com giz no chão a separação lá na praça, onde foi a manifestação aqui. Eu acho que teve um cuidado legal para fazer a manifestação, que é importante nesse momento, mas sem ser um vetor de propagar o vírus, né? Por isso, por essas razões, eu resolvi ir. Me conta uma coisa, para a gente começar, assim, eu tenho conversado aqui com vários políticos e tenho ficado bem satisfeito com o resultado, assim, de muita gente assistindo a pessoas que têm opinião contrária, dizendo eu não concordo. Muita gente fala assim, cara, eu odiava aquela Manuela Dávila, achava ela péssima, mas adorei ouvir ela falar. Ah, eu não tinha paciência para aquele João Amoedo, não tem a menor noção. Mas gostei de ouvir opiniões e eu tenho achado isso tão legal assim. E aí acho que talvez você seja uma das pessoas controversas.
e que eu já ouvi muitas teorias a seu respeito, e uma delas que eu queria começar por ela é de... vocês são invasor de terras, vocês são guerrilheiro tomador da propriedade alheia. Eu quero que você se defenda, ó, Boulos. Me fala um pouco do MST, MTST, me fala um pouco desse movimento e o quão guerrilheiro isso é ou não. Vamos lá, poxa, eu acho muito legal você começar por aí, porque eu acho que se os comentários estivessem ativados aí, era o que ia dar. Invasor, vagabundo, e por aí vai. Mas deixa eu te falar um pouquinho da luta por moradia, do MTST, de qual que é o sentido. Sabe, acho que a primeira ideia que a gente tem que quebrar e desmistificar é que vira meme, né? Porque a política virou meme no Brasil, né? Então, assim, o Boulos vai invadir sua casa. O MTST invade a casa dos outros. Ó, bota o cadeado direitinho, senão eu vou invadir tua casa. E assim, primeiro, o movimento social nunca invadiu a casa de ninguém. Qual é a atuação do MTST e de outros movimentos de luta por moradia? O movimento identifica terrenos ou grandes prédios que estão abandonados, vazios, e que, pela Constituição, estão em situação ilegal. A Constituição, poxa, ela garante o direito à propriedade. É verdade, está lá. Só que esse direito, na nossa Constituição, não é absoluto. A Constituição diz que a propriedade tem que cumprir uma função social. O que é a função social? Ela tem que estar sendo usada para alguma coisa, não precisa ser para moradia, mas pode ser, tem que ter alguma função regulamentada. Uma propriedade que está abandonada, 30 anos lá vazia, que não paga imposto, né? Essa propriedade não cumpre função social, ela está em situação ilegal. Em 2001, depois de muita pressão, foi feita uma lei federal chamada Estatuto da Cidade. O Estatuto da Cidade diz que essas propriedades que estão em situação de ociosidade, vazias, abandonadas, elas, a partir de então, elas teriam um ano para apresentar um projeto. Isso em 2001, hein? Vai fazer 20 anos agora. Um ano para apresentar qualquer projeto de uso e ocupação do solo. Se não apresentar, ia começar a ter IPTU progressivo. Depois de 5 anos, ia pagar imposto progressivo. E se depois de 6 anos não fizesse nada, aí o governo poderia tomar essas propriedades por um mecanismo chamado desapropriação-sanção. Então, isso é a lei que diz, isso não é o MTST. Hoje ela está valendo assim. Está valendo, isso é a Constituição e o Estatuto da Cidade, está lá. O que acontece, poxa? Isso nunca foi feito. No Brasil tem a história da lei que pega e da lei que não pega. Como essa lei fere interesse de especulação imobiliária, de grande empreiteira, que são os donos dos terrenos, de fundo imobiliário. Então, sempre teve um lobby e uma pressão tremenda, porque essa turma também financia campanha eleitoral de vereador, de prefeito, de deputado, tem a bancada deles lá, para não cumprir isso e deixar essas propriedades vazias, porque com isso eles ganham dinheiro. Qual que é a lógica da especulação imobiliária? É deixar o terreno vazio lá, esperar que tenha uma melhoria na região, o terreno valoriza e aí eles vendem. Essa é a lógica. Só que enquanto isso, cara, você tem hoje 7 milhões e 800 mil famílias sem casa no Brasil, famílias. Isso dá 30 milhões de pessoas que sofrem diretamente sem casa. Isso é um dado do IBGE. O que é esse dado? Não é que todos moram na rua, mas são famílias que, por exemplo, moram em coabitação. Alguém que mora de favor na casa de alguém, no cômodo do fundo. Ou adensamento excessivo, ou seja, 2, 3 famílias morando na mesma casa. Que agora, com a pandemia, isso virou um drama. Né? Ônus excessivo com aluguel. O que é isso? O aluguel consome 70% da renda do cara. O cara ganha um salário mínimo, R$ 1.000, e paga 700 com aluguel. Esse é considerado déficit habitacional pelo IBGE. Nós temos 7 milhões e 800 mil famílias nessa situação, o que dá mais de 30 milhões de pessoas. E, ao mesmo tempo, uma loucura, nós temos 7 milhões e 900 mil imóveis abandonados, sem nenhuma função, largados. Alguns devem mais imposto do que o valor do próprio imóvel. Ou seja, não vai pagar nunca, logicamente. Não vai pagar. Então, assim, e a lei permite que o governo desapropriasse aquilo, só que o governo não faz. O que o movimento social faz? Ocupa esses terrenos que estão abandonados, que não é a casa de ninguém, para pressionar o poder público a cumprir a lei e garantir moradia para as pessoas.
E só tem mais casos que também já passou dos 6 anos lá, que também já está inadimplente, que também não pagou. É isso, claro, que está dizendo. Isso, os que estão em situação ilegal, os que estão abandonados, a maioria deles estão abandonados há 30 anos, 40 anos, ocupados pelo movimento. Né? Então o movimento faz essa ocupação para pressionar o poder público a cumprir a lei. Cara, isso é legítimo. Ah, mas o movimento está fazendo o que o Estado deveria fazer. Porra! Sim, esse é o papel do movimento social. Se não fosse as diretas já na rua, nunca ia ter tido democracia no Brasil. Se não fosse o movimento operário dos trabalhadores, nunca ia ter tido férias, 13º. O papel do movimento social é pressionar o Estado a fazer aquilo que ele não faz de bom grado. Mas ele eu não posso faz fazer... isso. Fazendo uma comparação torta, tá? Eu não posso dizer, poxa, minha rua tá super insegura, tá cheia de assalto, então eu também vou juntar um pessoal para ficar na rua com um cacetete tomando conta e batendo em ladrão. Porque já que o Estado não faz, vou fazer eu. É diferente, né, Porchat? Eu acho que é uma comparação bem diferente. Porque aqui nós estamos falando, cara, nós estamos falando de gente que todo final do mês tem que escolher entre pagar aluguel e botar comida na mesa. Nós estamos falando de que não é de uma escolha. Ninguém quer ocupar uma terra, cara. Ninguém quer ficar debaixo de um barraco de lona, com chão de terra batida, tendo que trazer água no balde, porque acha isso legal, porque acha isso bonito. As pessoas fazem isso por falta de alternativa, porque foram despejadas, porque não conseguem mais pagar aluguel, porque estão numa área de risco, porque moravam de favor na casa de alguém e sofrem humilhação todo dia. As ocupações acontecem não por uma decisão das pessoas, de falar, vamos para cima do Estado. Não, as ocupações acontecem porque as pessoas não têm outra alternativa. O movimento social organiza essas pessoas. É isso que o MTST faz. Total. Não, agora, eu queria até pontuar uma coisa nisso. Quer dizer, que tem uma ideia também de que quem ocupa é o vagabundo. É o cara que não quer trabalhar. Né? Eu trabalhei, comprei meu lote, comprei minha casa, financiei minha casa em 30 anos. Por que esse cara não pode trabalhar também? Assim, eu conheço de perto a luta por moradia, atuo no movimento há quase 20 anos. Eu conheci muita gente que passou nas ocupações. E posso te dizer que 90% delas trabalham e trabalham duro, cara. Teve um caso de um senhor para quem a gente conseguiu entregar a chave agora em ano passado em Santo André, de um conjunto feito pela MTST, que quando eu dei a chave na mão dele, ele veio falar comigo e falou, ô Guilherme, eu trabalho, tenho 71 anos, trabalho desde os 14, e essa é a primeira casa que eu tenho na vida. Depois fui conversar com o cara trabalhou ele veio do Nordeste, veio da Bahia, trabalhou na roça lá, trabalhou de reciclagem na cidade, trabalhou de metalúrgico na região do ABC, de tudo quanto é coisa. Só que assim, para a maioria das pessoas no Brasil, ter trabalho não quer dizer ter condição de morar dignamente. Não. É um trabalho informal, é um trabalho precário, é um trabalho sem direito. E as pessoas... viver para trabalhar e trabalhar para viver, né? É isso. Essa é a realidade de boa parte do povo brasileiro. Nós temos 40 milhões de pessoas na informalidade, velho. Todo dia catando latinha, trabalhando no Uber, trabalhando no Rappi, 12 horas numa bicicleta, sem nenhum direito, às vezes para pagar o aluguel da bicicleta do Itaú, né? Sim, essa é a realidade de muita gente. A gente achar que o cara ter um trabalho significa que ele vai poder ter uma casa digna, viver bem, viver dignamente, é não conhecer a realidade do Brasil. Totalmente. E você, e esse movimento... MTST é um movimento organizado, não é um movimento de faça sua lei, peguem armas e partam para cima de propriedades das pessoas. É um movimento onde, ao contrário, há uma organização e há a lei, né? Ah, não. Se você for numa ocupação, cara, aliás, passando a pandemia aí. Passando a pandemia, vamos marcar um dia. Vai ser, acho que é uma experiência legal. O Gregório teve numa uma vez. Conheceu lá, você quebra um estigma que é construído de fora. A ocupação é um espaço extremamente organizado, é um espaço com vida comunitária, você tem, por exemplo, cozinhas coletivas. Agora, as cozinhas coletivas das ocupações do MTST estão servindo alimento na pandemia para toda a comunidade, não só para as ocupações. Eu fui aqui no Rio em Bom Sucesso, eu fui entregar marmita para pessoas em situação vulnerável e fui em uma ocupação ali em Bom Sucesso, um prédio, e fiquei muito surpreso mesmo por isso, pela organização. Acho que a gente tem aquela ideia...
de que são pessoas vivendo no escuro. Não, não, não. Eram pessoas. Estavam lá, vestidas. Que saem para trabalhar de manhã. Lógico, que... exato. É trabalho, isso. Que volta para casa. E é engraçado como na minha cabeça, vou me usar para não falar, para não abranger. Na minha cabeça eram pessoas, sei lá, eram mendigos vivendo aglomerados num canto. Quando eu vi, não, não. São famílias organizadas que têm suas roupas, que têm suas coisas, que não tinham onde morar. E agora tem onde morar. É isso, é exatamente isso, cara. Isso, assim, você tem várias iniciativas de mutirão de limpeza, de mutirão de saúde, de segurança, inclusive, da ocupação garantida pelas próprias pessoas, a cozinha coletiva que eu falei. Você tem um espaço comunitário dentro das ocupações, com solidariedade, com essa reconstrução, muito que se perdeu, né, cara? Você olha nas cidades hoje... as pessoas estão cada um sozinho no meio da multidão. A cidade é um aglomerado de gente solitária, de gente que não pode nem bater na porta do vizinho para pedir sal, ninguém se conhece, é um com medo do outro. E aquela raiz, aquele vínculo comunitário, de coletividade, da fogueira à noite, do caos, de contar história, de trocar coisas, de compartilhar a mesa... Isso se perdeu muito no modelo de cidade que a gente vive. E a ocupação também, de algum modo, é um resgate disso. As pessoas se reencontram, se encontram nas ocupações. E tem um pensamento muito equivocado também, que é, ué, então você quer defender, dá tua casa para eles. Vai morar na rua, Boulos. Sai daí, olha, falando é fácil falar, mas olha, com estante, com livro, aí, por que, que não vende tudo e dá para os pobres? Eu acho que as pessoas têm uma tremenda confusão, Porchat, entre você aderir a uma causa, você acreditar num princípio e a partir daí as pessoas acham, quer dizer, socialismo, para dar um exemplo mais concreto. Quer dizer, socialismo, e aí o cara tem um iPhone, e aí o cara usa roupa, as pessoas acham que o fato de você defender que todo mundo tem acesso a direitos, que todo mundo, que a sociedade seja igual, é fazer um culto à pobreza. Muito pelo contrário. O socialismo não é que as pessoas não tenham tecnologia, é que todos possam ter tecnologia, né? Defender um movimento social não é para você, para que ninguém tenha moradia, né? Ou para que você tenha que dividir a sala da sua casa com 5 famílias. Mas é para que ninguém precise morar abarrotado e que todo mundo possa ter a sua casa dignamente. Né? Essa confusão, eu acho que muitas vezes ela é feita propositalmente na tentativa de desmoralizar. Essa história, por exemplo, eu já ouvi muito. Uma coisa como... eu vim, poxa, eu sou filho de... Meus pais são médicos, infectologistas, inclusive. Venho de uma família de classe média aqui de São Paulo. Pude até... Enfim, estudar em bons colégios e tal. E depois tomei uma opção de vida, né? Uma opção de militar no movimento social. Hoje moro aqui na periferia de São Paulo. E as pessoas, assim, eu já muitas vezes na minha trajetória encontrei uma espécie de criminalização disso. De dizer, né? O que é isso? Né? O cara tá, não veio, não é sem teto. Olha que loucura, né? No momento em que você aderia a uma causa, ninguém precisa... passar fome para poder lutar para que as pessoas comam, né? Para poder lutar contra a fome. Ninguém precisa não ter casa para poder se sensibilizar com a situação do sem-teto. Eu acho que, em parte, nós estamos nessa situação no Brasil, nessa situação crítica que deu em Bolsonaro, que deu nessa falta de empatia completa. Eu acho que, em parte, nós estamos isso porque as pessoas perderam a capacidade de ver o outro, de se colocar no lugar do outro, ver um cara jogado na rua, ver um morador de rua, e é parte da paisagem, quase passa por cima, né? Não consegue se sensibilizar, não consegue se colocar no lugar, não consegue se indignar com aquilo. As pessoas foram naturalizando o absurdo, e a solidariedade, quando ela acontece, ela é olhada de viés, né? Parece quase uma coisa meio criminosa, tem alguma coisa por trás nisso aí. É incrível a crise ética que a gente... alguma coisa, né? Tá usando, tal. Por aí vai. É um sintoma da crise ética que a gente vive no Brasil, né? É um ótimo... A crise ética realmente é uma ótima observação, assim. Já se falou muito... Eu lembro na época de escola que houve uma, sei lá, um ano em que eu estudei ética. Sei lá se era ética a matéria, mas tinha alguma coisa assim. E como é importante que a gente debata assuntos, converse. Eu sinto um pouco falta disso. Aquele
eu, na minha infância, adolescência, eu sempre lembro muito que religião, futebol e política não se discute. E eu brinco dizendo que é só o que a gente discute hoje em dia, né? Virou isso e tal. É, mas como é importante que a gente debate e converse, justamente para fortalecer as próprias opiniões, mudar as opiniões, abrir, ampliar horizontes e se colocar e ouvir, colocar no lugar do outro. Agora, além de arruaceiro, invasor e comunista, você nem petista é, mas virou petista, pô. Tu é petista agora? História, pois é, tá falando, né, cara? Com Lula. Olha a loucura que virou essa sociedade, né? Eu nunca fui filiado ao PT, nunca participei de nenhum governo do PT. Aliás, eu acho isso muito curioso. Assim, as pessoas às vezes me associaram ao PT ou ao Lula, seja pela trajetória no movimento social, por militar no Movimento Sem Teto, seja porque eu me solidarizei com o Lula no processo da prisão dele, que eu acho que foi uma prisão política, acho que foi uma prisão injusta. Agora, eu acho curioso que... Quer dizer, eu vi muita gente que estava lá com o Lula na hora do governo, né, para governar junto, e não fala, e na época não falava um monte de coisa que fala hoje, e que depois, na hora que a coisa apertou, saiu, né? Eu não estava lá na hora do governo, mas eu acho que naquele momento, né, em que eu vi uma coisa ruim acontecendo, cara, ali estava uma coisa sendo desenhada, sabe? Que aconteceu depois, né? Que foi o Sérgio Moro virar ministro do Bolsonaro, quer dizer, ter ajudado a eleger o cara como juiz, depois vira ministro. Uma coisa, enfim, de uma partidarização, de uma politização do processo judiciário, e aqui sem eximir nenhum erro que o PT fez. Eu posso dizer isso com muita tranquilidade, porque não fui do PT, não participei dos governos do PT, então posso apontar com tranquilidade que eu acho que o PT errou, e acho que errou bastante no governo, né? Acertou, teve programas sociais, políticas públicas, que eu acho que isso é inegável, que os 13 anos de governo do PT trouxeram para o Brasil, mas errou pra caramba também. O PT, enfim, primeiro, não fez uma reforma política, que eu acho que é a primeira coisa que tinha que ser feita. Chegar lá e decidir, dizer que vai mudar e governar com o PMDB, com os mesmos de sempre, com o Centrão, que é o que o Bolsonaro está fazendo agora. Igual, governar com essa mesma turma, comprar o Centrão com emenda parlamentar, a gente sabe onde isso dá, né? O PT não foi o primeiro a fazer isso, mas infelizmente não quebrou essa lógica. E foi com a promessa de mudar, de fazer diferente, e manteve essa lógica. Acho que esse foi um erro grave. Um outro erro é o que o Pepe Mujica definiu, eu acho que muito bem, falando até do governo dele, fazendo uma autocrítica e criticando os outros governos de esquerda na América Latina, quando ele disse: a gente formou consumidores e não formou cidadãos. Eu acho que o governo do PT melhorou a vida das pessoas, o cara pôde consumir o que não consumia, comprar uma carne de primeira, comprar uma TV de plasma, comprar um carro, financiar um negócio, mas não fez uma mudança cultural na sociedade, cara, não debateu valores, né? E é por isso que nós estamos nessa, entendeu? O cara que ganhou o ProUni, o cara que às vezes se formou no Ciências Sem Fronteiras, depois foi lá e votou no Bolsonaro, muitas vezes, porque não se fez um debate com a sociedade que colocou o tema dos direitos humanos, uma lógica da solidariedade ao invés da lógica do individualismo, do cada um por si, estimulou o consumismo exacerbado com a história do crédito. Então, teve um modelo que eu acho que foi muito errado. Agora, dito tudo isso, assim, você não pode condenar conjunto da obra, né? Errou pra caramba, mas condenar o Lula da forma como foi, com travessado, com o Sérgio Moro visivelmente partidarizado, tomando lado, depois o Intercept mostrou isso, e depois tira o Lula da eleição e vira ministro do Bolsonaro, naquele momento eu achei que eu tinha que me posicionar, e não foi nem como candidato. Depois solta o Lula, né? Depois que passou a eleição, aí solta o Lula. Solta o Lula, deixa o cara incomunicável, depois solta, e olha que como candidato à presidência, esse posicionamento só me fez perder voto. Porque tinha muita gente que era antipetista. A eleição foi marcada pelo antipetismo e falou: ah, esse cara é petista, tava com o Lula no palanque. Mas eu acho que tem horas que a gente precisa escolher na história, que pode custar para você um peso imediato, uma perda imediata, mas é estar do lado certo. Eu acho que naquele momento, ter me posicionado contra a sacanagem que estava sendo feita, foi estar do lado certo.
Eu fiquei muito, eu já falei aqui em lives também, eu fiquei muito dividido porque eu achava péssimo que nessa eleição de 2018 a gente elegesse de novo o PT, porque achava uma resposta muito triste para a gente, quase como se a gente perdoasse coisas muito negativas. Só que do outro lado era um monstro, do outro lado era a besta fera que flerta com o fascismo, que gosta da ditadura e tal. Mas a corrupção, o PT ficou com a corrupção estigmatizada, ele está nele, está na entranha. Não inventou corrupção, já existia antes, houve corrupção na ditadura, há corrupção hoje, mas o PT virou o símbolo da corrupção. E isso jogou para a esquerda, jogou para todo mundo. O PT virou, qualquer pessoa de centro já virou esquerda e já virou corrupto. Se você fala, por exemplo, achei que o Lula fez coisas boas, você está passando pano para a corrupção do Lula. Mas, ao mesmo tempo, os fins justificam os meios. Ele fez muita coisa boa, mas a custo do quê? A quanto Palocci foi preso Zé Dirceu, foi tesoureiros presos. Então a gente sabe que a coisa é grande mesmo, a corrupção existiu no governo do PT num nível que foi escancarado, talvez mais do que dos outros, e nem tão mais, porque o partido Maluf tinha muito mais caso, por exemplo, do que o PT, enfim, mas absorveu isso. Como desassociar a corrupção da esquerda, centro-esquerda, de gente que nem... Eu sou esquerda, mas eu não sou a favor da corrupção, não sou a favor nem do Lula. Mas, e aí? Virei corrupto, virei defensor do roubo. Com essa camisa vermelha aí, você está suspeito. Deixa eu te falar, poxa. Eu acho assim, eu sou de esquerda e exatamente por isso eu sou contra a corrupção. Cara, a corrupção é apropriação do público pelo privado. A corrupção é você pegar algo que deveria servir à sociedade e tomar para si, né? E tem várias formas de corrupção. Tem aquelas que foram denunciadas, mas tem outras formas que são consentidas, né? Por exemplo, a chamada porta giratória. Um cara como Paulo Guedes, que é banqueiro, vira ministro da economia para servir os bancos, depois sai da sua estadia no poder público e volta para os bancos. Um cara como a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, que é do agronegócio, vai para o governo servir o agronegócio, depois volta para o agronegócio. O chamado conflito de interesse. Isso é uma forma de corrupção escancarada, de usar o Estado, as mesmas pessoas que... raposa cuidando do galinheiro, quer dizer, a mesma pessoa daquele setor econômico vai no Estado para servir o seu próprio setor. Eu acho assim, cara, acho que a forma da esquerda se livrar dessa estigmatização e dessa pecha, né, em primeiro lugar, deixando claro a sua condenação da corrupção. E nesse sentido, aqueles que cometeram erros terem a grandeza histórica de reconhecer os seus erros. Quando não se é capaz... Você quando? Essa é uma questão que você tem que perguntar para ele, não para mim. Lula, mas assim, tem razão. Eu acho que quando você não é capaz de reconhecer os erros do passado, você perde a capacidade de formular projeto para o futuro. Assim, eu acho que é preciso ter esse reconhecimento de equívocos, de erros que foram cometidos pela esquerda, e acho que isso ajuda a desatrelar. E ter um projeto renovador de esquerda no Brasil. A esquerda dizia que veio renovar o seu projeto, apresentar uma proposta de futuro. E eu acho que a gente também tem, é evidente também que tem o tamanho do microfone, né, Porchá? Porque você falou, tá, teve corrupção pra caralho no governo do PT, o pessoal mostrou. Eu não tô entre aqueles que acham que teve mais corrupção no governo do PT do que em outros governos. O problema é que em outros governos você tinha o Procurador-Geral da República alinhado, você tinha a PF, como agora o Bolsonaro fez de forma escandalosa, totalmente alinhada, você tinha a mídia frequentemente alinhada, né? Em algum momento isso no governo do PT se quebrou e você teve também um monte de gente falando a mesma coisa, né? E essas mesmas pessoas, esses mesmos agentes estigmatizaram o conjunto da esquerda como se a esquerda fosse o problema, como se a esquerda fosse corrupta. Porra, cara, isso é velho. Isso é velho. Começou lá com Carlos Lacerda, no governo Getúlio Vargas, inventando a história do mar de lama e usando isso para dar golpe.
O golpe de 64 foi dado como argumento contra a corrupção, né? A marcha pela família e com Deus, 10 dias antes do golpe de 64, era uma marcha contra a corrupção. Os primeiros parlamentares cassados pela ditadura em 64 não foram cassados por crime político, foram cassados supostamente por corrupção. Todos eram de esquerda e nenhum tinha um caso de corrupção comprovado. Então, historicamente também, você tem a direita brasileira usando o argumento da corrupção, ela que sempre flertou e praticou corrupção, usando o argumento da corrupção para pintar e carimbar na testa da esquerda. Isso que a gente está vivendo hoje não é novidade na história. Aconteceu com Getúlio, aconteceu com Juscelino, que nem de esquerda era, aconteceu com João Goulart, aconteceu ao longo de toda a história brasileira. Isso isenta o PT pelos erros? Isso isenta os casos de corrupção da Petrobras no governo do PT? De forma alguma. Mas a gente também tem que estar atento para não acabar indo no trem de ninguém, né? Boa. E como é que a gente sai dessa, hein? Já que a gente já passou por isso, já saiu disso, já voltou para isso? Como é que a gente retoma as rédeas da razão e não da imbecilidade atroz? Velho, eu acho que a disputa que está em jogo hoje nem é mais esquerda contra a direita hoje no Brasil. A grande disputa que a gente tem no Brasil é a civilização contra a barbárie. Sabe? É a democracia contra o fascismo. E tem uma linha divisória muito clara. Não cabe muro hoje no Brasil. Tem uma linha divisória. Quem está, de algum modo, conivente com o que o Bolsonaro está fazendo, cara, o cara defende tortura, torturador, né? Defende fechar as instituições, trata jornalista igual lixo todo dia, diz que o cara forma milícia para fazer luta política. Assim, nós estamos num outro nível, não é assim, duas posições, eu respeito a tua posição, você respeita a mim, não. É outra coisa. O que a gente está vivendo no Brasil hoje é outra coisa. Né? Por isso que a gente tem falado de fascismo. É uma palavra forte historicamente, mas expressa muito do que a gente tem vivido hoje, do que o Bolsonaro representa, das intenções que ele tem. Então eu acho que uma primeira iniciativa é juntar todo mundo que esteja contra isso, né? Todo mundo que queira democracia no Brasil, para poder derrotar o projeto do Bolsonaro. Porque eu acho que fascismo tem que ser combatido. E se esse projeto se cria, se esse projeto se fortalece, lá na frente fica muito difícil, né? Então, assim, tem que ter uma união democrática para derrotar o Bolsonaro. E isso é uma coisa que eu defendo muito. Mas eu acho que esse não é o único tema, sabe, Porchat? Nós estamos numa situação econômica brutal, né? Nós estamos numa pandemia, então é claro, agora a crise de saúde pública, quase 40 mil mortos, o país não tem estratégia para enfrentar a pandemia, a gente não tem ministro da saúde. O Brasil está 3 semanas sem ministro da saúde, trocou 2 na pandemia. A gente, pô, não tem. O que a China fez? A China ou a Coreia do Sul, se alguém achar que a China é ideológica, é comunista e tal. A China teve menos mortes que o estado do Rio de Janeiro e que o estado de São Paulo, sendo a maior população do mundo. Como é que a China fez para enfrentar o coronavírus? Né? Monitoramento epidemiológico. Você vai lá ver onde está o foco do contágio. Então, identificou o foco do contágio, faz testagem em massa naquela região. Testa todo mundo. Deu positivo, faz isolamento radical com quem deu positivo. Né? Essa estratégia, ao mesmo tempo, grana no sistema de saúde, compra respirador, faz reconversão produtiva para a indústria automobilística produzir respirador, faz reconversão produtiva para a indústria têxtil produzir equipamento de proteção, né? Produz mais leito, contrata emergencialmente profissional da saúde. Os caras tiveram menos mortos que uma cidade, São Paulo e Rio, né? Que duas cidades. Quer dizer, assim, era isso que tinha que ser feito, tinha que ter uma estratégia, nós não temos nada. Agora, a crise sanitária, ela traz junto uma crise econômica sem precedente. Então, eu tenho conversado com muito economista, não sei se nas suas lives você tem chamado economistas, porque eu acho que esse é um debate que, às vezes, é meio árido para a rede social, mas é um debate que você tem que fazer. Assim, o que eles têm falado é que o que nós vamos viver agora só se compara à crise de 29. Porque o Brasil vai cair provavelmente 10, 12% a economia esse ano. Isso não tem precedente nisso. E a crise de 29, foi a crise do café aqui no Brasil,
Acabou com a República Velha, teve a Revolução de 30 e mudou o regime político no Brasil. Mudou o regime econômico. Sim, nós estamos com uma paralisia. O coronavírus, obviamente, paralisou a economia mundial. O mundo vai cair 3,5%, 4% a economia. Essa é a estimativa do Banco Mundial. No Brasil, como já estava muito ruim, e o governo agiu muito mal também em relação à crise do corona, nós vamos ter uma queda muito maior. O que isso significa objetivamente? Significa, hoje a gente tem 13 milhões de desempregados, nós vamos pular para 25 milhões de desempregados. Hoje a gente tem 40 milhões de trabalhadores na informalidade, nós vamos pular para 55, 60 milhões na informalidade. Nós vamos ter um cenário de desagregação social no Brasil. Então a gente precisava estar discutindo hoje, a gente não precisava estar discutindo AI-5. A gente tinha que estar discutindo hoje, tá uma loucura. Ou o que está acontecendo, ou o que está à nossa volta, ou a tragédia se abatendo no país, 40 mil vidas ceifadas, uma crise econômica batendo a porta sem precedente, fome, desemprego, e a gente tendo que discutir fascismo, AI-5, fecha congresso, né? O negócio do enxofre, pelo amor de Deus, é coisa de doido. Né? O Brasil tinha que estar discutindo medida sanitária, medida econômica. Porra, o que o mundo todo está fazendo? Se o Bolsonaro, ele joga uma ideia, essa foi a sacada narrativa dele na crise, de jogar a economia contra a vida. Então dizer, ó, vocês estão querendo fazer quarentena, a esquerda, os comunistas, os governadores, todo mundo virou comunista, o Dória virou comunista, o Witzel virou comunista. Olha, pô, se o Karl Marx visse isso, teria se matado na hora. Agora, você vê um negócio desse, assim, ele fala isso, mas isso ressoa, porque isso joga com o desespero das pessoas mais pobres, que de fato não podem ficar em quarentena, cara. Alguém que tem que sair de dia para comprar um jantar não tem o luxo e o privilégio que eu, que sou professor, você que é artista, humorista, temo de poder ficar em quarentena 3, 4 meses. Então, e aí ele joga com isso, ou você fica em casa e morre de fome, ou você vai para a rua e morre de coronavírus. Enquanto que no mundo todo você tem medidas sendo tomadas, pega a Argentina, para não falar da Europa, dos Estados Unidos, pega a Argentina. Né? O governo proibiu demissões e está pagando a folha salarial das empresas afetadas pelo coronavírus com a contrapartida de que não pode demitir ninguém. Fez uma renda básica, proibiu despejos, congelou aluguéis, proibiu corte de água, luz, de internet no período e de telefone no período do coronavírus. Aumentou o investimento em obras públicas em 40% durante a pandemia para poder compensar o desemprego de alguns setores e com investimento público empregar as pessoas. Né? Pequeno comerciante, microempresário, aqui nós vamos ter uma quebradeira em série. O que está sendo feito no mundo afora? Indenização, capital de giro a juro zero, adiamento de dívidas bancárias, adiamento de cobrança tributária. Você tem políticas que fariam com que as pessoas pudessem sobreviver durante a pandemia e que, ao mesmo tempo, a economia não fosse para a lona. Aqui a gente não tem nada. Aqui a gente não tem governo. Que a gente não tem, por que, que a gente não tem nada? Porque, assim, digamos que o Bolsonaro é esse monstro. Mas o Paulo Guedes, que os economistas amam, que os banqueiros amam, o Paulo Guedes, supostamente... bom, não tem nem comparação o Paulo Guedes com o Bolsonaro, porque o Bolsonaro, a comparação é muito no dicionário. Mas, assim, por que, que não há um plano como esse que você está fazendo? O Bolsonaro não tem capacidade, ele é contra esse plano, ele luta pelo caos, é no caos que ele governa. A equipe dele é tão rasa, tão desestruturada, que não consegue criar uma coisa dessa, ou o próprio Bolsonaro nem deixa essa gente pensar nisso? Porque isso é coisa de comunista, sei lá. Eu acho que tem um pouco de tudo isso, mas eu acho que tem uma outra coisa também no Paulo Guedes. É claro, o Paulo Guedes, ele não é o Bolsonaro, eu acho que é difícil encontrar alguém como o Bolsonaro, tem um esforço tamanho para produzir um negócio daquele. Agora, o Bolsonaro é um fanático do autoritarismo. O Paulo Guedes é um fanático do neoliberalismo, que é o que ele aprendeu. Assim, o Paulo Guedes vem da escola de Chicago, que é a escola do Milton Friedman. Ele se formou lá, de fato. É uma escola econômica da Universidade de Chicago que formulou a teoria neoliberal. A teoria neoliberal diz, ó, privatiza tudo, acaba com o Estado, acaba com o investimento público. Né? É a lógica do Paulo Guedes, é a doutrina dele.
Ele foi para o Chile durante o governo Pinochet, que foi um laboratório do neoliberalismo na América Latina, nos anos 70, trabalhou na equipe da Escola de Chicago que teve no Chile e veio parar aqui no governo Bolsonaro. Agora, a lógica do Paulo Guedes impede dele ver no investimento público uma saída para a crise. E é a única saída nesse momento, poxa. O mundo todo está emitindo moeda. O mundo todo está ampliando base monetária. O que quer dizer isso? Significa o Tesouro Nacional, o caixa do governo, né, vender título da dívida pública para o Banco Central, para o próprio governo. Certo? Então o Banco Central emite moeda, recebe título da dívida e com esse dinheiro o governo faz investimento durante o período de crise. O mundo todo, governos liberais estão fazendo isso. Aliás, está difícil encontrar um liberal fora daqui do Brasil. O editorial do Financial Times, que é o jornal de Wall Street, está defendendo o investimento público como salvação para a crise. É que o Paulo Guedes ele não se sintoniza nisso. Ele tem um nível de fanatismo que para ele, a saída é mercado, privatiza, vende, faz. É uma coisa meio alucinada, quase. E ele não consegue não propor, porque também não é do interesse dele. Não é o tipo de política que ele acredita, não é o tipo de política a quem o grupo dele está ligado, ele vem do mercado financeiro, dos bancos. Então, ele também, em soma isso com a insensibilidade do Bolsonaro, não dá coisa boa, né? Na tal da reunião do dia 22, quando perguntado ao Moro, né, por que ele não se posicionou, por que ele não falou nada, ele falou uma coisa que... Lógico, é uma desculpa, mas também tem um sentido nisso, que é ali não é um lugar onde você possa exatamente discordar das pessoas. A sensação que me deu que o Bolsonaro juntou um time de pessoas que ficam tentando o tempo todo falar coisas para o Bolsonaro dizer, dar um biscoitinho. As pessoas só querem falar, e aí a gente pode, então, bater nos travestis. O Bolsonaro, é isso mesmo. Então a gente tem que fazer com que matar tudo e botar gado. A sensação é que as pessoas elas vão para criar, ganhar o biscoito do Bolsonaro, elas vão ficando, elas não conseguem nem mais, elas só querem o biscoito. Parece meio o cachorro de Pavlov, sabe? Já estão condicionados a querer agradar o Bolsonaro. E qualquer frasezinha que passe por remotamente longe, essa pessoa já é um monstro, uma bruxa, queima em Salém essa pessoa. Tem um pouco isso também, né? Eu também acho que tem. Isso é próprio de qualquer corte, de qualquer governo autoritário. Você pega as cortes dos reis absolutistas, né? O cara ficava com medo de falar com o rei e de tomar uma guilhotina na cabeça, né? De tomar uma espadada se ele falasse alguma coisa que o rei não gostou. Um governo autoritário, né, não se pauta pelo diálogo, pela troca, pela racionalidade. Quer dizer, se pauta pela figura do líder, que é o cara que... É o critério de todas as coisas, é a medida de todas as coisas. Se ele não gostou, você está fora. Porra, o chefe da Polícia Rodoviária Federal foi demitido porque deu uma nota de condolência para um policial federal rodoviário que morreu por Covid. Olha o ponto. É disso que nós estamos falando. Eu não tinha visto. Então, imagine você é ministro lá naquele governo. Você fala, porra, se eu abrir a boca aqui e falar qualquer coisa o cara não gostar, eu vou sair com a carta de demissão dessa sala e com o Carluxo me xingando no Twitter. Né? Então, tem uma lógica de linchamento, de medo e tal, que eu acho que também contribui para que aquilo ali seja um deserto de ideias completo. Eu quero ir para o caminho da união, que eu tenho ouvido um papo de pessoas boas, falando que precisamos nos unir contra isso, esquerda, direita, ser pessoas diferentes e tal. Mas antes de ir por aí, eu queria só entender. Você acha que o Bolsonaro é forte, que eu vou falar, hein? É um gênio do mal? Você acha que ele pensa isso tudo? Ou ele é uma pedra rolando a ribanceira? Que nem pensa nada, ele só vai destruindo tudo. Eu acho que ele não pensa, porque o Bolsonaro é um cara muito tosco. Mas eu acho que ele tem um entorno dele que pensa. Poxa, esse cara não ganhou a eleição por acaso. Como dizia Shakespeare, tem método nessa loucura. Eu acho que assim, tem ali o que parece ser uma doideira, que o cara fala, um rompante. Quando você vê, aquilo serviu para uma estratégia,
muito bem calculada, sobretudo nas redes sociais, usando o algoritmo. Alguém passou de lado. Passou, todo mundo te viu. Cara, ela tá ainda pelada. Passou, lógico que deu pra ver, totalmente. Até o bolo, viu? Peço perdão, bolo. Não, tranquilo. Não, acho que o pessoal gostou. Deu uma aumentada aqui na live, deu uma subida legal. Mas fala, o método da loucura. Não, então, eu acho que é o seguinte. Se a gente pegar, como é que esse cara se elegeu? E aí eu acho que é uma tecnologia. Essa estratégia, poxa, vem de fora. Vem de fora. Eu li esses dias um livro, velho, que pra mim ajudou a juntar muitas coisas. Se você puder, não sei se você já leu, eu indico pra todo mundo que está assistindo a gente, chama Os Engenheiros do Caos. Bom nome, inclusive. É de um italiano. O que esse cara fez? Ele pegou o Steve Bannon e os vários Steve Bannons espalhados pelo mundo, né? Esses gêniozinhos do mal, esses sim, que aprenderam a usar o algoritmo das redes sociais para poder manipular sentimento das pessoas e para poder, com isso, intervir em processos eleitorais. E ele mostrou ali, desnudada, a estratégia desses caras. E foi isso que foi feito aqui, é assim que o Bolsonaro atua e governa. O Bolsonaro, ele atua, a governabilidade dele, o que ele quer? O que eu acho que existe na cabeça do Bolsonaro? Que ele pensa 24 horas por dia. Ele quer acabar com o Congresso, acabar com o Supremo, acabar com a esquerda, matar os comunistas. É isso que ele quer. Eu acho que a única ideia criativa que o Bolsonaro consegue ter é essa. Né? Assim, que é uma ideia profundamente autoritária. Essa estratégia deu para ele, para ganhar a eleição? Deu um lugar de antissistema, de colocar ele como o cara que está contra tudo isso que está aí. Essa estratégia funcionou para cacete na eleição. Né? E muita gente que votou no Bolsonaro não era fascista, não votou porque achou que estava promovendo uma mudança real e profunda. Estava mudando um sistema corrupto da velha política. Muita gente acreditou nisso. E foi uma narrativa convincente que foi produzida por eles, por essa turma. Que foi o mesmo tipo de narrativa produzido no Brexit, foi o mesmo tipo de narrativa produzido para o Trump, foi o mesmo tipo de narrativa produzido para o Salvini na Itália, por Orbán na Hungria. É algo incomum dessa onda de extrema-direita. Né? E ele governa ainda como candidato. Então ele governa como... Ele quer ser o presidente antissistema. Se deu certo ser o candidato antissistema, então, como ele não faz nada de produtivo para o país, ele fica como... Sim, então ele precisa botar a culpa em alguém, né? Então, a culpa é do Congresso, que não deixa ele governar. A culpa é do PT, que já saiu há 5 anos do poder, mas que também não está deixando ele governar. A culpa é dos comunistas. Dos governadores, né? Dos governadores, dos prefeitos, da mídia, da Rede Globo. A culpa é de quem não deixa o cara governar. E nesse antissistema, o que ele faz? Ele não é capaz de manter uma maioria social, porque não funciona assim. Mas ele consegue fidelizar o seu grupo mais radicalizado. Essa é a operação dele. A operação dele é manter 15, 20% da sociedade brasileira coesionada, disposta a ir com ele até debaixo d'água. Então, ele fideliza essa turma. A milícia digital tem um baita papel nisso e a forma como ele age no governo tem um baita papel nisso. É essa estratégia, e essa estratégia tem um sentido. Porque pensa uma coisa, vamos pegar aqui a maneira como ele está lidando com o coronavírus. Ele diz, gripezinha, e daí? Sai de casa mesmo, vai trabalhar, os governadores que não querem. Agora ele perdeu o apoio de um setor importante da sociedade que vê o genocídio que o cara está praticando. Daqui a 6 meses, 1 ano, com a crise econômica batendo a porta de dezenas de milhões de brasileiros, ele vai chegar para essa turma e dizer, eu avisei, ó, vocês estão assim, não é por minha causa não, é por causa da oposição, é por causa dos governadores, é por causa que falaram para você ficar em casa. Agora você se ferrou, você perdeu seu emprego. Então, tem uma estratégia para jogar depois, para jogar com caos, para depois, lá na frente, com convulsão social, será eu, cara? Se tiver 25 milhões de desempregados nesse país, vai ter saque.
Se tiver 25 milhões de desempregados nesse país, vai ter violência na rua. E não porque ninguém queira, não porque a esquerda vai organizar. Vai ter porque as pessoas não têm o que comer. Vai ter gente se matando na rua. Vai ter desespero. E o desespero na história para sair da autoritária. Eu acho que o Bolsonaro joga com isso. E acho que o entorno dele, o establishment dele, faz isso de maneira muito consciente. Isso me dá um certo medo, porque eu sempre fiquei na cabeça de que talvez eles lá estivessem meio desorganizados, mas eles estão organizados pra caceta, e a gente aqui está tentando se organizar. Quer dizer, eu tenho ouvido, eu conversei com o Freixo aqui, aliás, foi uma conversa muito legal. O Freixo falou... Grande Freixo, grande parceiro. A Freixo é incrível. Mas falou muito sobre... Aliás, quem não assistiu, assista, que as lives estão todas salvas no Instagram aqui. E aí ele falou dessa união democrática. Quer dizer, vamos juntar a esquerda, a direita, vamos juntar pessoas que são a favor da democracia. Então vamos pegar essas pessoas que querem dialogar, que querem conversar, e vamos formar um time para tentar lutar contra o fascismo. Minha pergunta é... São duas. Uma, isso é... Obviamente eu falei da forma mais tola possível, é muito mais complexo que isso. Mas isso é um possível... E dois, esse tiro não pode sair pela culatra, porque no momento que a gente tiver numa foto abraçado, o Aécio, o Lula, o Roberto Jefferson, o Temer, falando vamos construir uma ponte, não vai ser o Deus me livre, aí é que eu quero fascismo mesmo, pelo menos eu não me junto a essa corja. Então, não, eu acho o seguinte, poxa. Eu acho que a gente precisa dar gestos de que o que está acontecendo no Brasil é muito grave e de que isso tem que se colocar acima de diferenças políticas que você possa ter com quem quer que seja. Eu não gosto do Fernando Henrique. Eu não gosto do Luciano Huck. Né? Eu não gosto dessa turma. Acho que eles representam um projeto atrasado para o Brasil, um projeto elitista, um projeto antipopular para o Brasil. Mas eu prefiro que eles estejam contra Bolsonaro do que a favor de Bolsonaro. Eu prefiro que eles se coloquem a favor da democracia do que a favor do fascismo. Então, eu acho que assim, a gente tem que ter um pouco de grandeza histórica também, de não pensar só ou em cálculo eleitoral, ou em ressentimento passado, ou em diferenças políticas que são importantes. Todo mundo é igual na defesa da democracia? De jeito nenhum. Tem projetos políticos muito diferentes. Mas até a chance desses projetos políticos serem disputados é ter democracia, é ter possibilidade de falar sobre esses projetos, é ter liberdade de expressão, é ter eleição. Essa é a chance. Então, se você consegue montar uma verdadeira muralha diversificada a favor da democracia, eu acho isso muito bom. Agora, isso quer dizer que não existe diferença? Isso quer dizer que todo mundo vai baixar sua bandeira e eu falei, eu não posso falar mal desse cara aqui porque ele está também pela democracia. Não. É que igual, assim, um exemplo bom na história é o que foi o palanque das diretas já e a luta pela anistia no Brasil. Você tem nos anos 80, a ditadura militar acabando. Né? Você também tinha uma crise econômica muito forte já no início dos anos 80. E vários setores falaram, não, tem que redemocratizar isso aqui, tem que ter eleição direta para presidente no Brasil. Você criou um movimento. Naquele movimento estava o Lula, que era líder operário, estava o Ulisses Guimarães, que era um cara de centro, estava gente oligarca, que até a semana anterior estava com a Arena, com a ditadura, mas que aderiu, né? Estava o Luiz Carlos Prestes, comunista, estava o Brizola. Você criou uma baita diversidade... E todo mundo tinha diferença ali, né? Isso não impediu o Lula de continuar defendendo os operários, o Brizola de defender um projeto nacional e os oligarcas de continuarem defendendo os seus engenhos. Não impediu nada disso. Mas naquele momento, isso possibilitou um campo amplo que ajudou a ter uma transição democrática no Brasil. Isso é ruim? Não, não acho. Agora, eu não vou estar num palanque como esse também... deixando de colocar as diferenças que eu tenho com esses outros setores. Né? O fato de estar... Mas será que... Diga. Não, desculpa. É porque, na verdade, o que eu estou pensando é que você... A ditadura estava instaurada, as coisas já não estavam indo bem, as pessoas já estavam cansadas daquilo.
me parece que agora está invertido. As pessoas ainda não estão cansadas do Bolsonaro. As pessoas estão cansadas dos Aécio, dos Lula, dos Temer, desses anos todos de corrupção. Isso parece que cansa mais as pessoas do que esse fascismo. Vou colocar entre aspas aqui para usar como exemplo. Que assim, não é o fascismo. A gente está vendo a democracia. Esse fascismo do Bolsonaro não é fascista. Quando ele quer fazer uma coisa, o STF vai lá e não deixa. O Congresso vai lá e tira. Então a gente, peraí, está exagerando. Não tem fascismo nenhum. Tem democracia e a gente está vivendo nela ainda. E, sabe o que eu acho, poxa? Talvez há um ano atrás fosse assim. Agora não é mais assim. Se você olhar qualquer pesquisa de opinião no Brasil, a enorme maioria do povo brasileiro rechaça o Bolsonaro e quer mudança. Você já tem um cansaço e um medo, né, uma preocupação geral na sociedade brasileira contra o Bolsonaro. Né? Claro, você tem um sentimento antipetista ainda forte? Tem, mas isso não impedia o Lula de estar liderando todas as pesquisas até ser preso em 2018. E você tinha um sentimento antipetista, mas o Lula estava na frente. Né? Você tem uma rejeição a outras forças políticas que já governaram o país? Com certeza tem, e com razão. Né? Agora, o que o Bolsonaro está fazendo é muito mais presente, eu acho, do que essa memória. O Bolsonaro está conseguindo criar um antibolsonarismo forte no Brasil, e fez isso com muita rapidez. Né? A ficha das pessoas não demorou tanto a cair. Tanto é que as pesquisas mostram ele com 30%, caindo algumas abaixo de 30%. Né? Não tem mais aquela divisão meio a meio da sociedade brasileira. Você tem 2/3 e 1/3 da sociedade brasileira. Né? E se a crise econômica se agrava, é difícil você conseguir a vida inteira ficar botando a culpa nos outros. Cara. O cara é presidente, ele tem a caneta na mão. Quando a pessoa, o cara estiver desempregado, ele vai ficar ouvindo o papo, a culpa é do Supremo, a culpa é do Congresso, ele vai querer emprego. E se o governo não der emprego para ele, ele também vai estar puto com o governo. Então, eu acho que tem um limite. O discurso do Bolsonaro não cola para sempre. Sei. Faz sentido. O meu medo é, por exemplo, eu conversei aqui com o Mandetta, não que o Mandetta seja exatamente um termômetro, tá? Mas eu perguntei para ele, você votaria de novo no Bolsonaro? Ele, pô, o Mandetta, foi escorraçado do governo, viu o Bolsonaro de frente, viu que o maluco querendo a cloroquina. E ele falou, dependendo quem é o outro lado, votaria no Bolsonaro de novo. Então, esse sentimento, eu acho que a população já entendeu que esse Bolsonaro é doido mesmo. Mas ainda o sentimento antipetista está maior que a maluquice do Bolsonaro. Eu ainda acho, assim, olhando fora da minha bolha, assim, que as pessoas ainda falam, mas não é o PT, mas não é o PT, isso ainda existe. Eu acho que tem um antipetismo, isso é real, isso não tem como negar. Né? Agora o Mandetta, pelo amor de Deus, ele disse isso pra você, não aprendeu nada, hein? Pô. Mas é um discurso de muita gente. Esse eleitor do Bolsonaro, eu fico muito na dúvida, assim, o quanto tem gente que não quer dar o braço a torcer porque investiu muito psicologicamente, investiu muito em brigas com amigos, com família, defendendo o Bolsonaro. Aí quando se dá conta do que é o Bolsonaro, fala, caraca, será que eu vou ter que assumir para as pessoas que eu errei? Eu fico muito na dúvida, quantas dessas pessoas arrependidas estão quietinhas e, não, mas tentando defender? Porque o Bolsonaro é indefensável, com a razão. Não tem como defender o Bolsonaro. Assim, mas ainda, eu acho inacreditável. Tudo bem, outro dia alguém falou, acho que foi até o Alckmin aqui, que falou, Fábio, não pensa em 30%, pensa que ele teve 57% votando nele na eleição e agora ele tem 30% que apoia, caiu. Tudo bem, achei uma visão, fiquei feliz até, falei, realmente ia pensar nisso. Mas ao mesmo tempo, 30% da população brasileira falar que o governo Bolsonaro é ótimo ou bom, aonde estão, que Brasil é esse que as pessoas estão vendo? Não, é muita coisa, mas também vamos tentar dissecar, entender o que é esse 30%. Poxa, uma parte, eu acho que é aquele caldo atrasado que vem da casa grande, que sempre existiu no Brasil e que o Bolsonaro deu a oportunidade de sair do armário.
Sabe, cara, o Brasil é o país das transições incompletas, né? É o país das transições elitizadas, por cima. A abolição da escravidão foi inacabada, a democratização foi inacabada, a formação da república foi uma república meio oligárquica. Assim, no Brasil sempre teve essas transições por cima. E isso fez com que a gente não acertasse contas com o passado. E aí esse passado foi ficando. O Freud dizia, quando ele falava do recalque, né? Ele dizia, olha, o nosso inconsciente tem um passado que não passa. Ou seja, um conteúdo que a gente recalca, porque ele é desagradável para a mente, mas ele sempre volta. Ele diz, o sintoma neurótico é o retorno do recalcado. O Freud dizia isso. Na história brasileira, nós temos o retorno do recalcado, esse passado que não passa. O passado que não passa da escravidão, que virou um racismo estrutural no país. O passado que não passa da ditadura, que virou o Bolsonaro, que sintetizou isso, que é gente que defende tortura, que bandido bom é bandido morto. Esse tipo de caldo, o Brasil nunca acertou contas com isso, cara. Se alguém no Uruguai ou na Argentina chega e diz, eu defendo a tortura, um parlamentar vai votar o impeachment de uma presidente em nome de um torturador que torturou ela, esse cara sai do Congresso algemado. Com 98% de rechaço da sociedade, porque se acertou contas com o passado lá. Aqui no Brasil, com a forma como se desenvolveu a nossa história, a gente tem esse resquício da casa grande, do atraso. O Brasil é o país que criou o quarto de empregada. Né? Em Portugal agora está tendo uma crise com as empreiteiras, porque tem um monte de brasileiro novo rico lá que mudou para Lisboa e que está exigindo o quarto de empregada nas plantas dos prédios. Né? Eu estava outro dia fazendo um debate aqui sobre São Paulo, que é uma cidade que tem que o melhor e o pior do Brasil. Né? Tá aqui dentro, assim, um negócio. É a cidade que criou a rampa anti-mendigo. Né? Começou aqui de botar rampa e paralelepípedo nos baixos viadutos para as pessoas não poderem dormir. É a cidade que criou a lixeira anti-catador. É fazer lixeira trancada com cadeado para não ter catador de reciclagem com carroça passando lá. Isso é uma parte do Brasil. Esse Brasil não estava com voz, estava dentro do armário. Estava dentro do armário desde a redemocratização. O Bolsonaro deu voz para esse setor do Brasil. Aí você tem 10, 15% da população brasileira. Que esse cara pode fazer tudo, poxa. Esse cara pode matar a mãe em praça pública. Né? Pode defender a pedofilia, que o cara vai estar defendendo o Bolsonaro. Porque o Bolsonaro expressa esse sentimento, esse caldo mais atrasado do que a história brasileira tem de pior. Tem um setor que não tem jeito. Não vai convencer. Pode fazer o que quiser que você não vai convencer. Tem que ser derrotado, esse setor. E tem, para chegar nos 30%, ainda tem um tanto de caldo antipetista, que é isso que você falou. O cara que fala, não, entre o Mandetta, por exemplo, isso aí. Né? Você tem uma turma que enfim, que ainda popular, uma base popular, que ainda acha que o Bolsonaro pode trazer uma melhora para a sua vida do ponto de vista econômico em relação à crise. Mas essas duas bases, elas tendem a cair a cada novo absurdo do Bolsonaro e ele ficar só com os pitbulls. A tendência, na minha avaliação, é que dentro de algum tempo, com as loucuras que esse cara faz, com o que ele está fazendo com a pandemia, com a forma como ele está lidando com a crise econômica, com a destruição que ele está fazendo no Brasil, vai ficar quase só os pitbulls. Fico pensando, assim, penso na revolução dos bichos, quando os porcos assumem que eles botam os cachorros para controlar toda a fazenda, né? Mas uma hora a fazenda bota, né, ali não aguenta mais e quando vê, os porcos estão agindo tal qual os homens, né? Estão lá fumando seus charutos em duas patas e com monóculos, né? O porco Napoleão. O porco Napoleão. Que agonia, Boulos. Quero fazer com você o que eu faço sempre aqui com os políticos, que é entender um pouquinho da história de cada um. Eu faço as perguntas que eu faço no Que História É Essa, Porchat. Para entender um pouco de quem você é. Então, eu quero saber as perguntas finais do programa. Qual é a sua primeira lembrança da vida? Puta, bicho.
Tem uma que me marcou muito. Eu não sei, saberia te dizer se foi exatamente a primeira, mas uma que eu acho que até marcou minha trajetória, marcou minhas coisas. Eu lembrei dela esses dias, por causa da minha filha mais velha. Eu devia ter uns 5 anos de idade, talvez, ou 4, e estava com meus pais e na rua, caminhando lá no bairro onde eu morava, e tinha um morador de rua, né? um mendigo. Né? E aquilo, e o cara estava bêbado, e aquilo me tocou, me impactou. E eu, no dia seguinte, não quis ir para a escola, eu fiquei algumas semanas travado com aquilo. E eu lembrei, essa memória depois eu fiz análise, né? Depois me formei em psicanálise, essa foi uma memória que sempre voltou para mim de várias maneiras, até pela escolha que eu fiz depois de militar no movimento Sem Teto. Mas esses dias aconteceu uma coisa muito curiosa. Eu estava faz 2 semanas, fui com a minha filha para a padaria durante a pandemia. E tinha também um morador de rua no caminho. Minha filha notou, perguntou, a gente conversou sobre isso. E ela chegou em casa, se fechou no quarto dela chorando. Isso deu alguns dias de conversa aqui em casa. Sobre essa memória, essa lembrança. Enfim, foi a que me veio agora. Não sei se foi a primeira, mas acho que foi a mais marcante das minhas memórias de infância. Total. E qual foi a maior loucura que você fez na sua adolescência? Puta, eu sou corintiano, Porchat. Na minha adolescência, na minha infância, eu era um corintiano roxo, fanático, ia para todo jogo. Eu acho que eu tinha uns 11 anos e teve um jogo do Corinthians no interior de São Paulo. E meu pai não quis me levar. E eu fui com um primo meu, peguei um ônibus na rodoviária e fui assistir o jogo no interior de São Paulo. E o pior é que o jogo foi uma merda, cara. Foi 0-0, aquele jogo horroroso. E eu voltei pra casa. Você era o Novo Horizonte, você foi pra... Não, eu me lembro até, era Corinthians e Bahia, só que eu não sei por qual razão foi acontecer na porra do interior de São Paulo, acho que o Pacaembu tava tendo um show, o Morumbi tinha outro jogo, era um negócio assim, e aí foi, cara, foi 0-0, um jogo horroroso, e eu voltei pra casa, eu tomei uma bronca, assim, fenomenal. Lógico, imagina. Tá bom. E qual era foi seu primeiro crush famoso, ou seja, aquela mulher que é famosa, que você olha, uma criança, puta. Apaixonite. Cara, é meio deselegante. Mas foi a Malu Mada. A Malu Mada, claro, lógico. Foi a Malu Mada. Ela era atriz de novela muito naquela época. E até eu me lembro um dia, enfim, ela era crush, não chamava crush na época, mas era coisa. Mas eu aí teve uma história até. Que eu morava aqui em Pinheiros, em São Paulo, e disseram que a Malu Mader ia estar na inauguração de uma hamburgueria em São Paulo. Nessa hamburgueria, que era no meu bairro. E aí, ela não era só o meu crush, era de todos os meus amigos, era uma coisa geracional. Acho que era a principal atriz de novela da época e tal, não sei o quê. O top model. E aí, era isso. E aí a gente foi num bonde, todos moleques de, sei lá, 14 anos, 13 anos, lá pra hamburgueria pra ver a Malu Mader. E ela não apareceu. Ela não foi. Oh! Malu Mader deu bolo. Deu bolos, olha só. Você, se pudesse ter presenciado um evento histórico, do Big Bang até hoje, qualquer um. Ah, cara, eu gostaria de ter estado em alguma revolução, em algum clima de... Ou assim, na Guerra do Vietnã. Eu acho que na Guerra do Vietnã. Porque ali
Ali acho que aconteceu uma coisa única na humanidade. Eu ia falar, sei lá, a Revolução Russa, a Revolução Cubana, foram momentos marcantes, a Revolução Francesa até. Mas eu acho que a Guerra do Vietnã foi uma coisa incrível, né? Que foi, quer dizer, um país pequeno, asiático, que só produzia arroz, ganhar da maior potência do mundo moralmente. Fala, porra, isso é possível. É, impressionante mesmo. E se você pudesse ser alguém por um dia, hoje, que estivesse vivo hoje, quem que você gostaria de ser? Ah, eu seria o Pepe Mujica. Ah, legal. Legal. Eu seria esse cara é incrível. Esse cara, o que ele representa é foda. Muito interessante ele mesmo. E que trabalho você não levaria a jeito? Que profissão, né? Você não levaria a jeito. Eu não levaria a jeito para ser banqueiro. De jeito nenhum. Não nasci para roubar os outros. Não seria banqueiro nem a pau. E aí o mundo vai acabar. De que forma você quer que ele acabe? Pode escolher o jeito que você quiser. Puta que pariu. Ah, cara, eu acho que eu... Sim. Eu acho que eu gostaria de estar com os meus, com quem eu gosto. Acho que todo mundo gostaria. Sim, tá junto com os seus, maravilha. Mas como que vai acabar? Ah, um churrasco, tomando cerveja. Gostei disso, hein? Um pagodão rolando. Churrascão do fim do mundo, com Zeca Pagodinho ao vivo. Puta que pariu. Aí é bom. Todo mundo, deixa a vida me levar. E foi. E o que você quer escrito na sua lápide? Puta! Na minha lápide. Ah, podia ser o samba do Noel Rosa, né? Qual? Samba do Noel Rosa, da fita amarela. Né? Ah, certo. Pode ser, é bonito, tá escrito ali o samba. Bota ele ali. Bom, gostei. Guilherme Boulos, muito obrigado pela sua presença aqui, pelo seu tempo, pela sua disponibilidade. Adorei conversar com você. Valeu, Porchat. Obrigado mesmo, meu irmão. Obrigado pelo convite, pela disposição de fazer esse bate-papo. Acho que tá incrível, assim, você fazer essas pontes. Eu não, pela correria, não consegui assistir, mas vi que você, várias pessoas que você chamou de diferentes campos. Eu acho que isso é muito legal. Você é um influenciador importante. Eu acho, nesse momento, é importante a gente trazer esses debates para a rede também. Valeu mesmo, velho. Que bom. Valeu. Até mais, Boulos. Grande abraço. Abração. Muito bom, minha gente. Guilherme Boulos. E aí, deixa eu botar os comentários agora, finalmente, para falar com vocês. Gostaram? Sentiram o quê? Teve coisa boa? O que que vocês têm para dizer? Falamos bem, né? Achei que bons assuntos abordados, boas coisas. Boulos é bastante, não só inteligente, mas bastante articulado. Um cara bastante com o pé no chão, né? Noção do Brasil, da realidade. Isso é interessante. Acho que tem coisa no discurso dele assim. Alguém aqui que era contra a Paula Miller, que bom que tá aqui. Alguém aqui super contra, mas que ouviu. Também é bom fazer isso. Edu Colese está aqui. Como foi a exposição, Edu? Eu não consegui acompanhar. Mas já vou atrás de você. Vai mandar suas fotos, eu quero dar uma olhada. Rafael Cortez passou aqui. Que bom, obrigado, Cortez. Um beijo para você. Ó, aqui o pessoal falando. Ó. Douglas falando. Adorei, mas estou morrendo de medo do caminho que estamos indo. É verdade mesmo. E aqui, ela falou muito esclarecedor. Interessante também, muito esclarecedor. Deixa eu botar aqui. Eu queria era subir. Os comentários estão baixinhos aqui para mim. Olá de Portugal. Pessoal fala, pessoal gostando, torcendo muito. Nathalie, minha mulher tá querendo saber se deu para ver quando ela passou pelada ali atrás, hein? Ele é muito bom, coerente, inteligente, interessante, um papo esclarecedor. Ah, que bom. Isso é um bom... Chamo o Lula. Já chamei o Lula e a Dilma. Agora, mas tem todo um... Ah, o Tarcísio é um cara ótimo de conversar mesmo. Bem lembrado. Nossa, até que eu tinha anotado aqui. Eu tenho uma anotação de muito nome aqui. Tarcísio. Deixa eu anotar aqui. Eu votei nele. Votei no Tarcísio.
Diogo Nogueira, Boulos, muito bom. Que bom, Diogo, que bom que você gostou. Ó, Tati diz, deu pra ver sua esposa, hein? Não, tudo bem, que deu pra ver, deu. Quero saber o nível de detalhe. Deu pra ver a toalha na cabeça. O corpo é dela. Tem corpo aqui. Só vi a toalha na cabeça. Chamar algum economista é legal também. Muito bom. Ah, que ótimo. Então, o Luciano Huck foi o primeiro de todos. Lá atrás eu conversei com ele. Anotei aqui uns nomes de pessoas legais. É, eu estou segurando um pouco de convite, porque a gente tem... Vamos falar, vamos atualizar as pessoas? Amanhã a gente tem quem? A Jandira. Amanhã a Jandira Fegali. Sexta-feira tem Projota. Eu cismei que era o Luciano sexta-feira, completamente maluco da minha cabeça, mas já pedi desculpas. Lulu já aceitou minhas desculpas, já falou que vai fazer semana que vem com a gente. Então, semana que vem, finalmente, Lulu Santos, por erro meu. É, mas semana que vem tem também Aline Riscado e Rogério Flauzino. Ai, que boa essa dupla. Adorei assim, essa live. Esqueci que ia ter eles. Quem mais? Tem também o ABC da Raça. A gente tinha conversado aqui com a Lona Genô e ela vai dar uma aula pra gente. Eu fiz as aulas, mas eu pedi para elas fazerem um pocket aqui. Então a gente vai fazer um ABC da Raça aqui. Essa sexta-feira agora eu vou fazer o quiz saber. Pessoal que gosta de jogo, como é Dia dos Namorados, e Nathalie vestida, vamos fazer jogar jogos aqui. Com o pessoal do Quiz Saber. Quem conhece, segue lá. Quiz com dois E, saber. E aí eu vou jogar uns jogos de conhecimentos gerais aqui. O que tem aqui? Importante ter várias visões. É interessante ter várias visões também. Alguém falou do Kim Kataguri, eu já anotei aqui o Kim também, para a gente chamar. Mas era tudo isso para dizer que eu não sei como é que vai ser em julho. Vai continuar tendo live, não vai? Eu fico na dúvida se eu mantenho as lives ou não, se eu faço elas específicas, se eu mantenho elas sempre. Talvez eu tenha que, como eu vou voltar a gravar, eu tenho que jogar elas para 9 da noite, mas mantém todo dia? Não é chato para vocês? Fico na dúvida. Eu estou adorando fazer, tenho aprendido muito, ouvido muita coisa boa. Jamila já está marcada, já está confirmada. Aliás, tem que. Eu não confirmei com a Jamila, mas confirmei o dia. Ah, meu Deus, mas ela já topou, já está tudo certo. Gente de direita e de esquerda, tá, gente? Mesmo que a pessoa fale assim, ah, não gosto, não tem importância, não tem importância, ninguém quer que você goste. Vamos ouvir o que as pessoas têm a dizer. Se for dentro do prisma da democracia, vamos falar. Vamos fazer. Minha mãe está aqui. Continua, continua. Kátia também falando. Não, não é chato, é ótimo. Mas ficou assim. Será que não dá preguiça assim de ficar vendo live sem parar todo dia? Fiquei nessa dúvida. Estou querendo continuar, pelo menos até, sei lá, final de julho. A gente vai tentando. De repente 2, 3 vezes por semana, um mês específico. Reinaldo Azevedo era legal de ter minha mãe. Não anotei aqui. Reinaldo Azevedo, Reinaldo Azevedo. Não, o Jean Willis era bom de ter também. Acho que o Jean Willis eu já tinha anotado aqui. Não fui. Aí 9h07 da noite é bom, porque ele tá lá em Portugal, é bom para ele. Jean Willis. Quem que falou aqui também para ver? Diogo Nogueira, quero ouvir todos. Obrigado por isso, que bom, Diogo. Eu quero ouvir você também, Diogo. Vou marcar aqui. Falei com o Moro também, Moro já topou, pediu para ser mais para frente por conta das coisas todas aí que tá acontecendo. Vai ter live sobre, ó, o Edu Colés falou uma live sobre o problema dos povos indígenas e o desmatamento. Vai haver essa live. Inclusive, acho que sexta-feira até, às 5 da tarde, eu vou fazer uma live dessa. Eu vou passar para vocês de novo. Marina Silva já veio falar aqui. Gabriela Priori já confirmou, era 22, né? Já 22 já confirmou. Então tem muita gente boa. Vou jantar, que a vida tem essa. Um beijo para todos vocês. Obrigado mais uma vez ao Boulos, Guilherme Boulos, por ter vindo falar aqui, ter esclarecido tanta coisa boa. Mais uma vez, fiquem em casa quem pode. Se for sair de máscara, não vá correr sem máscara, entenderam? E a minha dica de quem aprendeu é leve duas máscaras. Leva uma máscara no bolso, meu lindo, que se arrebentar a tua máscara, você põe a outra. Não fique exposto. Eu, pastel, já aprendi minha lição. Já hoje, por exemplo, fui correr, tô suado e molhado por isso. Fui correr de máscara e com máscara no bolso. E posso provar, porque tem gente que tirou foto comigo no meio dessa confusão. Tem gente que. Como é que reconhece de máscara, gente? Um beijo pra vocês, fiquem bem. Valeu.